meus amigos, tudo bem, pessoal? Começando mais um vídeo aqui pro canal. E no vídeo de hoje eu vou estar mostrando a vocês quantos quilos de silagem eu estou fornecendo por animal aqui na minha propriedade. Então eu vou estar mostrando o primeiro, o segundo e o terceiro lote para vocês. E quero convidar você que não é inscrito, se inscreva no canal. Quem quiser me seguir no Instagram, vai estar aparecendo aqui na telinha, o Eudes Lima Oficial. Então, hoje eu vou mostrar para vocês o primeiro lote de 24 vacas. Quantos quilos de silagem essas vacas estão comendo por dia? Primeiro eu vou começar com o primeiro lote, 24 vacas, que estão aqui no capim mombaça que eu estou fornecendo para elas, ó. Capim mombaça muito bom para leite, muita proteína. Olha aí, vocês já estão ficando aqui no capim mombaça, que é 1,5 hectare de capim mombaça plantado. São 28 piquetes. Cada piquete mede 600 metros quadrados. E cada dia elas ficam num. Coloco elas aqui à noite. Então elas entram aqui 6 horas da noite até 6 horas da manhã. Essas vacas as que estão comendo menos silagem. Eu vou levar para a sala de ordenha. Eu vou estar mostrando para vocês a quantidade de silagem que eu estou colocando para elas. Vou soltar elas aqui agora. Olha como é que elas estão bonitas, gordinhas. Todas bem cuidadas aí, sem carrapato, berne. Por isso que eu sempre falo no canal, é muito importante cuidar das vacas leiteiras, para não deixar dar carrapato, berne. É muito importante, a vaca está produzindo muito leite. Ó, vamos abrir aqui. Ó. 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 Olha. Ó. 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 A uva dessa vaca. Essa é uma vaca boa de leite. Essa outra aí, pessoal. Produzindo aí demais. Aí. Ó. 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 Ah. Ó, tadinho. Ó. Né? Tadinho. Ó. Zé. Zé. Ó. Ó, negrinho. Negrinho. Ó, negrinho. Ó. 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 Vambora. Bora lá. Vamos lá. Pra. Ó. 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 Aí agora as pastejaram aqui tudo, né? Capim mombaça. Agora a gente vem com a ureia aqui de tarde agora. Joga 14 kg em cada piquete. Fazendo manejo corretamente, consegue produzir muito leite. Tem que jogar a ureia todos os dias no capim mombaça. Fecha aqui agora. Agora eu vou abrir o próximo aqui, já deixar aberto. Aí 6 horas a gente vai soltando elas. Aí já vem pra aqui. Abrir aqui. Encher os de cima também, como é que tá bonito, ó. Ó, negrinho. Aí agora chegando aqui na sala de ordenha, agora eu vou mostrar a vocês a quantidade de silagem que eu estou fornecendo para cada vaca. As 24 vacas que vocês viram no piquete aí de mombaça, eu estou fornecendo para elas apenas 5 quilos de silagem na parte da manhã e 5 quilos na parte da tarde. Ó, esse pouquinho aqui, ó, para cada vaca. Então cada vaca que está no piquete de capim mombaça está comendo 10 quilos de silagem por dia. Muito pouquinho mesmo, só para me fazer ordem só das vacas que eu tô fornecendo elas. 10 quilos por vaca, 24 vacas. Então, essas 24 vacas, as que tá comendo menos silagem aqui na minha propriedade, né? Apenas 10 quilos de silagem por animal, por dia. 24 vacas, o primeiro lote. Agora eu vou mostrar para vocês o segundo lote,
que é de menor lactação, e o terceiro lote, quantos quilos de silagem eu estou fornecendo para elas. Agora eu terminei de fazer a ordenha das vacas de maior lactação, né? São 24 vacas. Agora eu vou levar elas para a área de descanso ali, né? Onde que tem água à vontade e sombra para elas ficarem descansando. E agora eu vou buscar as vacas de menor lactação e mostrar a vocês a quantidade de silagem que eu estou fornecendo para elas. Já beberam a água aqui, né? Tranquilas. Agora levar elas para a área de descanso. Já soltar as outras vacas ali e mostrar a vocês. Agora eu vou soltar o segundo lote e o terceiro, que são as vacas de menor lactação, que são 14 vacas, e as vacas do pré-parto, que são 10 vacas, aí fica tudo junto ali. Essas vacas que estão aqui são as vacas que eu coloco na braquiária à tarde. Então aqui na minha propriedade fica tudo separado, vaca que dá mais leite fica para um lugar e vaca que dá menos leite fica para o outro. Então eu vou soltar elas aqui agora e mostrar a vocês quantos quilos de silagem eu estou fornecendo para elas. Pôs, ó, aí a propriedade hoje ao todo tá com 48 vacas. Meu. Meu. É muito importante, né, a gente tá separando as vacas de maior lactação das vacas de menor lactação e tá sempre medindo a propriedade durante uma vez por semana o leite das vacas, pra você ver a quantidade de ração que você vai fornecer à vaca. Vaca diminuiu o leite, diminui a ração. Aumentou o leite, aumenta a ração. Por isso que eu falo, tem que medir sempre o leite na propriedade. Isso é fundamental para você ver a quantidade de ração que a vaca come, senão você só toma prejuízo. Tadinho. Aí prontinho, já passei as vacas do pré-parto, as vacas de menor lactação. Agora eu vou lá para a sala de ordem e mostrar a vocês a quantidade de silagem que estou fornecendo para as 14 vacas de menor lactação e as 10 vacas do pré-parto. Vacas também, como vocês podem ver, livre de parasita, não tem nenhum carrapato, nenhum berno. Vaca livre de carrapato, de berno, mais leite ela vai produzir. Aí água à vontade também, de boa qualidade para elas, sempre fornecendo melhor. Aí agora, pessoal, já coloquei o trato aqui, né, a silagem das vacas de menor lactação. Agora eu vou mostrar a vocês, já coloquei até a ração. Aí eu tô fornecendo as vacas de menor lactação 16 kg de silagem na parte da manhã e 5 kg na parte da tarde. Aí, essa quantidade de silagem que eu tô fornecendo para 14 vacas de menor lactação. Aí olha vocês verem. Essas vacas de menor lactação estão na braquiária. Aí à tarde a gente trata só um pouquinho. Na parte da manhã, 16 quilos de silagem, porque na parte da manhã elas não vai para braquiária, né? Aí na parte da manhã a gente trata delas, 16 quilos de silagem. Aí na parte da tarde elas vão para braquiária, né? A gente deixa elas 2 horas na braquiária, da brisanta que eu já mostrei no canal. Aí na parte da tarde a gente não trata delas não, só um pouquinho de silagem mesmo, só para fazer a ordenha, 5 quilos. Agora eu vou mostrar a vocês as vacas do pré-parto. Aqui nesse local aqui onde que eu coloco as vacas do pré-parto, né? Aqui já tá a silagem delas, ó, olha que vocês viram. A gente já colocou ó, os 10 coxos, 10 vacas, estão no pré-parto. As vacas do pré-parto estão comendo 16 quilos de silagem na parte da manhã. E à tarde a gente não trata delas. À tarde elas não comem nada de silagem, só na parte da manhã que a gente coloca silagem para elas. Depois a gente vem com a ração do pré-parto, né, que a gente coloca para elas aí.
Aí elas já estão aqui, a gente já vai colocar elas, as vacas do pré-parto e as vacas de menor lactação. Essa é a quantidade de silagem que eu estou fornecendo para minhas vacas aqui por cabeça, por dia. Então esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Eu vou ficando por aqui, até o próximo vídeo, um abraço, fiquem com Deus.